ao Grande Prémio, Marta Fernandes Andrade monta Camille Z. Next to go number 33 for Spain, Marta Fernandes Andrade with Camille Z. Graham withdrew for the Great Britain, 25 fourths in 98.07 seconds. Camille Z, uma égua Zangashide, nascida em 2003, filha de Comano Z e de Amira. Marta Fernandes Andrade para a Espanha, um ponto por excesso de tempo em 80 segundos.